Olá, boa noite. Então, estava... sabe o que é que tivemos a ver? As teorias dos segredos e carreira nos botões, têm andado agitados, não é? Portanto, você não tinha um segredo quando foi ao casting. E disse, ah, eu preciso muito, que eu não quero voltar para Elvas, eu perdi a bolsa, a minha mãe se me apanha, a bolsa de estudos, claro, a minha mãe se me apanha da cabo de mim, portanto, eu vou arranjar um segredo. E lá no casting disse, está bem, então vá lá arranjar um segredo. E você foi. Fui, e muito bem. Conte lá, qual é o seu segredo e como é que você o arranjou? É para revelá-lo? É para revelá-lo? Até não. Até vá. O meu segredo, vou falar baixo, o meu segredo é... Eu sou campeão nacional de atletismo. É, baixinho também. Grande segredo. E o até que... ninguém me aplaudiu. Você disse para nós ficarmos caladinhos e falar abaixo, ficámos aqui um bocadinho desmorecidos. Agora, o que é que você fez? Mandou depois para a Endemol um recorde com a notícia da sua vitória. Foi isso? Exatamente. E depois com o Leite, agora eu quero entrar. E chamou a atenção assim. Você é sempre assim determinado? Tirando quando chumba? Você não diga isso em direto, Teresa. Mas porquê? Dizer em direto faz chumbar mais? Não, mas assim as pessoas não ficam com essa imagem minha. Então, mas você chumbou, perdeu a bolsa, vai ter que voltar para a Elva, como você diz. Não, isto tudo se orienta. A gente tem que dar ali a volta à situação. Bem, vamos lá contar o seu segredo. Como então, é que o atletismo apareceu na sua vida? E conte lá como é que conseguiu esse título. Até vou começar. Eu pratico esta modalidade há 5 anos. E 2 anos estava num clube de Elvas e fui selecionado para a seleção distrital para ir a representar o distrito de Porto Alegre a um campeonato nacional cá em Lisboa. E aí estava um treinador da equipa do Sporting, que acho que não é preciso dizer o nome, pois não? Não. Pronto. E esse rapaz disse que você queria ir lá treinar com eles. E eu, fui lá treinar com ele. E depois, pronto. Só que havia um problema. É que na altura ainda andava no secundário e vim para Lisboa e ter que pagar as despesas e não sei o que, e não consegui. E então fui para Elvas, mas à altura em que estive a treinar no Sporting, a treinadora que lá estava foi transferida para outro clube, Leiria. Não, e ela nos conta a vida toda, é só o não o título. Como é que conseguiu esse título? Claro! Ah, então pronto. Até em setembro deste ano eu fui treinar para o Benfica e em julho fui a Viseu... Porque vai estudar para Lisboa, é isso, não é? Sim. Já que foi para o Benfica depois, sim? Sim. Fui treinar lá para o Benfica e o que é que aconteceu? É que em julho fui campeão nacional. Pronto. E foi assim que conseguiu arranjar este segredo que ninguém está perto de adivinhar, certo? Pois não, eles dizem que eu sou sobredotado. E você acha que é? Então, olhem, algumas coisas têm que ser, não é? Então diga lá uma coisa em que é sobredotado, uma. Ah, muitas coisas. Se fosse a dizer tudo, a gente hoje nasci daqui. Não, só uma. No que sou sobredotado? Sim, querido, só uma. Nas festas académicas. Deve ser que há umas borracheiras. Então, falamos depois. Um beijinho, obrigado. Posso só fazer uma pergunta rápida? Não, não sei, só se for rápida. É muito rápida. Qual é que foi a reação aí dos concorrentes? Estavam à espera? Não, não estavam. Não, ninguém estava à espera. É uma canseira. Como é que um alentejano... É verdade, não é? Eles pensam que estão sempre assentado, assim... Vamos dar palmas ao rapaz. E no fim até corram.